Família, tudo verde com vocês? Gente, eu vou trazer um assunto aqui pro vídeo, lógico que eu vou trazer informações, mas um assunto que talvez gere burburinho, polêmicas, mas eu acho que eu tenho o direito de dar minha opinião, até um desabafo. Eu tenho o direito, né? Eu tenho esse direito, mas você também tem o direito de deixar a sua opinião aqui embaixo, por isso que eu falei pra vocês, sempre falo pra vocês. Gente, os comentários estão abertos aqui pra sua opinião, né? Então fiquem à vontade aqui, se quiserem discordar de mim também, não tem problema. Já deixa aquele like no vídeo aqui que é importante, se inscreva no canal, ativa o sino de notificação também. Gente, todas as etapas são gratuitas, você ajuda demais o canal e não custa nadinha pra você que tá me assistindo aí do outro lado da tela, tá bom? Antes, gente, eu queria trazer aqui pra vocês e lembrar que esse vídeo está sendo patrocinado pela 1xBet, gente, uma empresa de bookmaker, cooperação com Barcelona, Liverpool, entre outros times de futebol também. Gente, eles fornecem grandes ganhos, pagamentos rápidos e a mais confiável bookmaker que eu conheço e posso apresentar para vocês. Vocês vivem me perguntando, Cássia, como eu posso ajudar o canal? A forma de ajudar o canal é apoiar os parceiros do canal. Você que gosta de fazer apostas, gente, aposte lá na 1xBet. Apostas não somente em futebol, mas em vários esportes, e-esportes, vários campeonatos pelo mundo todo, gente. Inclusive, hoje tem jogo aí do Brasil, né? Pra você apostar, gente, Brasil e Chile, e pelo Brasileirão, não sei se dá tempo ainda, tá rolando o jogo já, Fluminense e Juventude, mas tem Brasil e Chile pra você apostar, então corre lá, se inscreva, faça o seu depósito, utilize o código do canal aqui, que é Palestrina, e veja o seu primeiro depósito dobrar, isso mesmo. Depositou 50, vai ganhar 100 pra começar a apostar em quem você quiser. Você ganha uma graninha e ainda apoia aqui os patrocinadores do canal. Belezinha, gente? Então vamos lá para as informações do Palmeiras. Eu quero começar falando que o Palmeiras hoje fez o seu treino ali na caixa de areia, né? Mas eu queria saber exclusivamente se o Palmeiras treinou finalizações. Espero que esse tenha sido o foco, né? E que seja o foco durante a semana as finalizações. O Palmeiras fez o seu treino, como vocês ouviram ontem no meu vídeo, o Jorge vai estar à disposição do Abel. Se o Abel quiser utilizar ele contra o Flamengo, já treinou, já fez até golaço hoje, né? Sobre o treinamento do Palmeiras é isso. Rapidinho, ventilou hoje uma informação de que o Gabriel Menino tinha recebido uma proposta do Fiorentina, mas que o Palmeiras seria recusado porque foi abaixo de 10 milhões de euros. E o Palmeiras também não é um. O Palmeiras é uma instituição séria, né? Não é uma. No Palmeiras aqui não precisa ficar fazendo caridades. E eu acho que o Palmeiras entendeu isso, que não precisa ficar vendendo seus jogadores, os jogadores da base que tiveram, né, que ajudaram bastante no profissional. Que acharam o seu espaço, conseguiram o seu espaço, ficar vendendo a troco de banana, emprestando. Então o Palmeiras recusou. O Palmeiras não aceita menos de 10 milhões de euros, que daria acho que mais de 60 milhões de reais. E por isso o Fiorentina desistiu. E eu acho que o Palmeiras está no caminho certo. E eu reforço o que eu falei: não compra também não vende, né? A gente sabe que vai chegar um certo momento que vai precisar se vender alguns jogadores, vai precisar de fazer uma reformulação. Mas eu acho que o Palmeiras fez certo em esperar uma proposta melhor, porque são jogadores que têm potenciais e que o Palmeiras fez muito certo de não ter vendido esse jogador agora. E por esse valor, né? Gente, o último assunto que eu falei, por que que vai gerar polêmica? Porque é assim, gente, vocês me perguntaram, tá? Nas redes sociais, e também teve alguns comentários daqui no canal, no meu último vídeo, perguntando sobre o que eu achei da fan token do Corinthians, gente, que eles fizeram aí, né? Enfim, teve aniversário dos Gamba ontem, mas esse nem é o assunto do vídeo. E eles tiveram várias novidades, era a apresentação de jogadores. E, né, esse fan token, o que que é? É uma plataforma digital no qual o torcedor compra e tem direito a opinar, né, a ajudar o clube a decidir várias coisas, tipo, sei lá, frases no túnel de acesso do Corinthians. Tipo assim, escolher o próximo busto. Busto? Bustos, bustos foi ótimo. O próximo busto de jogador do Parque São Jorge. Tipo, coisas do tipo. O torcedor comprou, parece que foi cerca de R$ 10, e pode opinar aí, ajudar, estar dentro do clube, né?
E o que acontece? Por que vocês me perguntaram se isso daria certo no Palmeiras? E é uma coisa que me deixa muito triste, a gente comenta muito sobre isso, o Fernando do Insta Verde bate demais na tecla. Eu não assisti ontem a live dele, mas ele falou que antes mesmo desse anúncio do Corinthians, eles falaram algo parecido. E eu vejo sempre o Fernando dando ideias, não só o Fernando, mas todo mundo da mídia palestrina, dando ideia de como o Palmeiras poderia aproximar o torcedor. E o que me deixa triste, que eu trago pra vocês aqui, assim, gente, nem é questão de inveja, não tem nada a ver. É a questão de marketing do Palmeiras, como é péssimo, como eles conseguem, não conseguem fazer o mínimo. O que eles fazem é, em vez de aproximar o torcedor, é deixar o torcedor o mais longe possível do Palmeiras. E por experiência própria, eu posso falar aqui pra vocês, porque uma vez, eu lembro, vocês devem conhecer o Thiago Ventura, que é um comediante. Uma vez eu tava na frente do CT, pedi pra ele gravar um videozinho pro canal e tal. Ele falou que não podia gravar porque ele tinha contrato com a TV Palmeiras, com o Palmeiras, e não poderia aparecer na mídia, né, na mídia alternativa aí do Palmeiras. E depois eu consegui depois gravar um vídeo com ele, mas aí então ele já não tinha mais contrato com o Palmeiras. Então pra você ver como que o Palmeiras dificulta tudo, né, não tem essa aproximação. É, vou usar um exemplo aqui, claro, o Tietê tava lá no Podpá dando entrevista, pá, até citou o Palmeiras, né, até muita gente falou sobre o que ele falou, mas enfim, isso não vem ao caso. É, vocês acham que um jogador do Palmeiras iria? Não iria, por quê? Porque a diretoria não deixa. Eu sei que tem jogadores do Palmeiras que acompanham as mídias e que tem vontade de participar, mas não pode. Por quê? Porque tem toda uma burocracia. Vocês que moram longe de São Paulo, que não tem acesso aqui, não sabem o quanto é difícil entrar no CT do Palmeiras. É muito difícil. Eu consegui entrar lá duas vezes. Eu tinha um contato com um amigo aí que, enfim, nem tá mais dentro do Palmeiras, porque teve umas desavenças com o Maurício Gagliotti, acabou saindo fora. Eu consegui visitar o CT nessa época, mas vocês não têm ideia de como é difícil estar lá, visitar. E aí vocês perguntam, Cássia, será que se fosse no Palmeiras esse negócio daria certo? Esse relacionamento entre torcedor e Palmeiras? É complicado, por quê? Porque lá atrás, quando a gente não queria o Mano Menezes, 99% da torcida falou não, eles contrataram, né? Então parece que eles não escutam muito o torcedor. E por que eu quis trazer esse assunto pro canal? Porque é um assunto que incomoda principalmente a mídia alternativa do Palmeiras, que tá aqui no momento bom, no momento ruim, ao lado do Palmeiras, defendendo o Palmeiras. Quantas vezes eu fiz vídeo defendendo aqui, falando que, pelo amor de Deus, Gagliotti, você que tem que defender e tal, mas eu dei a cara aqui, defendi. É, eu vejo o Fernando batendo nessa tecla muito, muito, e é uma vergonha em saber que tem mídias, as mídias oficiais do Palmeiras não batem visualizações que o Fernando tem no canal em live pós-jogo. Inclusive, eu quero fazer uma pergunta sincera pra você que tá aí me assistindo do outro lado da tela. Porque muita gente pode falar assim, não, Cássia, porque as outras torcidas têm mais engajamento porque são torcidas maiores. Mentira, a torcida do Palmeiras é gigante. E eu sei, porque tem vídeos dos canais das mídias alternativas que bate muito, bate assim, as views muito, dá o triplo das views da TV Palmeiras. Então, assim, aonde eles estão errando? É, como eu falei pra vocês, eu quero fazer uma pergunta sincera pra você que tá do outro lado aí me assistindo. Você acompanha as mídias do Palmeiras, oficiais do Palmeiras? Vocês acompanham Facebook, Instagram, TV Palmeiras? Vocês acompanham? Eu quero saber de você. Deixa aqui nos comentários se você acompanha. Porque como eu falei, eu vejo... tô dando um exemplo aqui do Fernando, porque ele é um dos primeiros a falar de Palmeiras, a ter um canal relacionado, né, a mídia alternativa do Palmeiras. Depois eu vim também aí no embalo. Mas eu falo porque às vezes no pós-jogo dele tem 10 mil pessoas assistindo e na live do Palmeiras, que o Palmeiras fez a festa do Palmeiras, eu acho que chegou a 10 mil pessoas assistindo simultaneamente. E uma mídia e um clube que tem mais de 2 milhões de inscritos, né, que é um clube gigante, o Palmeiras, alguma coisa tá errada. E eu acho que entra o marketing do Palmeiras, alguma coisa precisa ser mudada. Espero que com a nova presidente, né, mude algumas coisas, porque é triste a mídia alternativa do Palmeiras não ter esse apoio, não ter, não poder trazer um jogador, conversar com um jogador. Eu trouxe uma vez aqui a Keke, eu me confundo a falar o nome dela. Ela representa o Grêmio, né? Ela tem um canal que fala do Grêmio, direto ela leva jogadores lá no canal dela pra trocar ideia.
Então, eu sinto essa falta no Palmeiras de aproximar a torcida do Palmeiras. Eles distanciam, eles fazem tudo para distanciar. E a gente sabe que chega até eles. O Fernando já deu várias ideias sobre isso. Eu já vi outros canais falando ideias. O próprio Amit, né, vive falando sobre algo que o Palmeiras poderia fazer diferente, mas eles não fazem nada para aproximar. Talvez o torcedor que tá me assistindo nem vai entender. Falar, ah, Cássia, não tem nexo o que você tá falando. Mas a gente que vive, que posta vídeo todos os dias, que vivencia essa mídia alternativa, a gente sente muito pela forma como eles lidam com essa aproximação que deveria existir. Enfim, eu achei que era um momento oportuno para falar, já que vocês me perguntaram sobre essa proximidade aí do Corinthians com o torcedor, essa tal de fan token, tá? Então eu achei um momento apropriado para falar essas coisas. E sinto muito, mas é a minha opinião, mas pode deixar a de vocês aqui também. Tamo junto, família, muito obrigada por ter me assistido até aqui. A gente se vê durante a semana aí, ou amanhã, né, com mais informações do Palmeiras. Até mais e avante, Palestra.